A peça é muito divertida, vale a pena assistir. É um enfoque diferente sobre essa coisa da virgindade. É muito bacana, os atores estão de parabéns, são jovens atores, bons atores. Eu acho que o teatro é feito com química, e eles têm química. Tem química o texto, tem química os atores, e o mais bacana, o espetáculo tem química com a plateia. O texto é maravilhoso, a direção é ótima, os atores são incríveis, diálogos rápidos, inteligentes, muito engraçados. Eu achei tão redondinho, achei que não faltou nada. Se eu pensar agora, o que tá faltando? Não consigo achar que faltou alguma coisa. E literalmente todo mundo se identifica. Então assim, não tem como errar. O que eu achei mais interessante é como a vida pode se tornar uma ficção brilhante, né? Experiência de vida é uma coisa muito bonita. Uma das coisas mais lindas que eu vi no teatro. Vale a pena ver.